E aí pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos aqui a mais uma live do Descobrindo o Céu, né? Nessa primeira live do ano, hein gente? Né? Espero que todo mundo esteja aí bem tranquilo, né? Espero que vocês tenham passado um bom Natal, um bom Ano Novo e que tenha todo mundo ficado em casa, inclusive, né? Bom, é... hoje vai ser um... hoje é um pouco diferente, tá? Essa live Descobrindo o Céu ela é uma edição especial da Mostra Universidade-Cidade, Gestos, Afetos, Manifestos de Urbanidade. Essa mostra ela é uma realização do Espaço de Conhecimento UFMG em parceria com a Prefeitura de Belo Horizonte, né, por meio da Secretaria Municipal de Cultura e Fundação Municipal de Cultura, né, que conta com patrocínio do Instituto NIMED BH, né, viabilizado por mais de 5 mil médicos, cooperados e colaboradores. Né? Eu convido todo mundo né, que já está aqui, ou então que tá, vai assistir aqui depois, né, a acompanhar a programação da amostra que está sendo realizada agora do dia, do, foi, né, tava rolando do dia 12 de dezembro e vai até dia 7 de fevereiro. As informações que vocês precisam da amostra, elas podem ser encontradas no site lá da amostra que está aqui na descrição do vídeo, tá? É, e também, né, tem o link da nossa programação que também está aqui na, na descrição do vídeo, né, a programação do Espaço do Conhecimento, beleza? Né? Então, olha, já para gente começar aqui, né, eu já quero saber de vocês, já vão colocando aqui para mim aqui, né? Quem tá aqui, de onde é que sessão, né? Porque hoje a nossa sessão ela vai, ela é um pouquinho diferente, né? Na verdade, hoje eu vou aqui como sempre, eu venho aqui contar umas histórias, né? Hoje eu vou contar a história da astronomia aqui em Belo Horizonte, né? Mas que, na verdade, né? Na verdade mesmo, ela é, assim, ela é um pedaço de uma história maior que a astronomia em Minas Gerais que a astronomia no Brasil, né? Então eu fiz um resgate, né?, aqui com material do CIAMIG. Né, que é um centro de estudo de astronomia, né, de astrônomos amadores que tem aqui em Belo Horizonte, no Colégio Santo Agostinho. Né, eles são donos de uma história muito interessante. E toda a história que eu vou contar, eu, eu fiz a pesquisa toda e procurei também no material deles, porque através de duas pessoas aqui, né, a, que são os fundadores, acho que eu posso dizer do seu amigo em si, né, mas quando ele ainda não era ser Amigo, né, lá em 1947, é, que eu vou contar, que né, a partir dessas duas pessoas, essa história da astronomia se desembolou de uma maneira né, muito grande aqui na nossa cidade, tá? Tô muito feliz em ter feito essa sessão, ela era uma oficina, a lá que a gente fazia lá do Espaço do Conhecimento, tá? E aí a gente resolveu transformar ela aqui nessa num, numa descobrindo o céu, né? Porque descobrir o céu é também descobrir como é que essa astronomia, como é que a gente chegou até aqui, né? Aqui em BH, né? quem foram as pessoas que vieram antes da gente, né? Que deixaram aqui um sua contribuição, né? Um pedaço da vida delas para que a gente pudesse, né? Um dia estar tá aqui falando para vocês, tá? Bom, mas como de praxe, né? Hoje eu vou começar aqui com um a gente aqui mostrando nosso céu ah gente desculpa né Antes, mais de tudo vocês estão me vendo sem máscara aqui mas é que eu tô aqui em, na minha casa tá na sessão de casa distanciamento social né a Natália tá remotamente bem aqui no meu ouvido né lá da casa dela né controlando o chat aí com vocês fazendo a interação é e aqui bem embaixo de mim aqui tá Dinalfa né Dinalva Martins né, a nossa intérprete de Libras lá do BH em Libras. Tá bom? Bom, vamos lá então, né? Ou aqui o céu aqui de Belo Horizonte. O que, é que a gente vai enxergar no céu hoje? Ó? Vocês podem ver que aqui, ó, ainda. Cadê meu mouse que sumiu aqui? Então, gente, deixa eu fazer uma coisa aqui. Porque o apresentador fez uma besteira aqui, foi mal. Eu abri o estelar errado. Aí ele não mostra o mouse. Aí eu não consigo ver onde eu tô clicando. Aí não funciona, né? Uf. Perdão pelo vacilo. Vou abrir outro aqui. Muita calma nessa hora. Agora sim. Agora sim, ó. Vocês veem o mouse e eu também. É... Tá aqui: 5 e 6, né? Como a gente. É... Não vai observar nesse horário porque esse horário é agora então tá todo mundo aqui assistindo aqui a live, né? Então vamos avançar o tempo aqui até o sol se pôr, né? Que vai ser ali mais ou menos, olha. Vou colocar aqui, se põe um pouco, quase a, um pouquinho depois às 6h54, 6 né? A sessão já vai ter acabado há muito tempo, inclusive, né? E aí vocês vão lá para fora da tá? casa de vocês, vão que vocês tomam um café, comem alguma coisa. Né, pra vocês poderem observar o céu aí de, da casa aí de vocês. Vocês estão ligados que uns dias atrás, bem, bem uns dias atrás aí rolou uma conjunção, né, de Júpiter e Saturno. Hoje, né, a gente vai ter ali bem no horizonte oeste, que é um pouco complicado a gente ver, né, porque você precisa estar com o horizonte bem limpo ali, né, sem muita árvore nem nada, porque tá bem próximo. A gente tem aqui, olha, Júpiter, Saturno e Mercúrio. Né, juntinhos aqui bem no céu ali, né? A Mercúrio, né, O planeta, o menor planeta e o planeta mais próximo aqui do sistema do Sol, né? Parece a Lua, um bocado, né? Não tem atmosfera, nem nada, né? Ah, se vocês quiserem saber mais desses planetas, ah, a gente teve a descobrir no céu falando dos planetas, né? A gente tem Saturno aqui, planeta dos anéis, onde é Que ele tem ali os anéis dele ali formados por gelo e rochas, certo? E aí acima dele aqui a gente vai ter Júpiter, tá? Júpiter aqui, olha, que é, se a gente botar num telescópio aí, a gente vai enxergar, as, vai enxergar exatamente desse jeito aí, né? Essa, essa configuração aqui, as quatro luzes de Júpiter, né? As luzes galileanas, né? De Júpiter, responsável por toda né, a, a como é que eu vou falar a transformação acho que eu posso dizer assim da ciência à época quando Galileu observou isso e aí ele bateu o martelo no que, que ele achava que nós no temos solar né? aí a gente tem Ganymedes Europa e, e Calixto. Tá? isso bem no oeste né quando a gente olha lá para o alto do céu olha a gente tem vai ter um, um pontinho bem vermelho né que dá para gente bem reparar olho nu que é Marte né? Nosso planeta vermelho, ó, tem aqui Fobos e Deimos, né? São as duas luas de Marte, tá? Marte, né? Ah, o planeta vermelho, porque ele é a... ele tem muito minério de ferro, né? Igual a gente tem aqui na Terra. E assim, Marte menor que a Terra e também bem mais frio que a Terra, né? O que é bem interessante, né? Depois vocês procurem aí a... algumas fotos, né? Que as sondas estão tirando lá em Marte, lá, vocês verem como é que se parece com lugares da Terra, né, que estão ali é, que são ali desérticos, né? Que são desertos pedregosos, né, na verdade. É, isso parece muito aqui com, com as paisagens que a gente tem aqui na Terra. Certo? Bom, quando a gente olha, né, que a gente está, as, estou passando aqui igual eu falei para vocês na eclíptica, que porque passa em cima de, equa é, de equações, de constelações do zodíaco, né? a... Ah, Aqui a gente tem o Debaran, então aqui a gente já tem a constelação de quem do touro, né? Então vou colocar elas aqui rapidinho, né? Só para a gente poder identificar aqui no céu, ó, Marte vai estar tá na constelação dos peixes, né? Então, ó, Mercúrio, é, Júpiter e Saturno estão aqui em Capricórnio, aqui é o Capricórnio para para Sagitário, né? Beleza? E quando a gente olha para sul, né? Agora, né, que a gente tá no verão Primeiro, a gente tem uma constelação, né, que tá um conjunto de estrelas bem característicos aqui Né, que são essas três aqui que a gente conhece como as Três Marias, né Que é o quê? Que é o Cinturão do Órion, né? Se eu desenhar aqui a constelação do Órion aqui para vocês, só se vocês poderem ver, tá Uma constelação tipicamente do verão Assim que anoitecer, você vai ver as Três Marias no céu ali no verão, tá em compensação, uma coisa que a gente não vê é o Cruzeiro do Sul, tá? Então, o Cruzeiro do Sul, ele tá nascendo no verão, ele nasce abaixo do horizonte, né? Então, aqui, ó, eu vou passar aqui o tempo aqui, umas horas aqui, que aí a gente vai ver, olha, que o céu do sul inteiro, ele gira em torno de um ponto, concorda? Gira em torno dessa estrela aqui, mais ou menos, né? Daqui, ó. Né? Então, ó, quando ele for 10, 10 horas da noite, ali... O Cruzeiro do Sul vai estar subindo no céu, tá? Então tirando aqui, a gente tem aqui o Cruzeiro do Sul aqui, né? Acho maior acho maior, menor do Cruzeiro que esticando ele quatro vezes e meia a gente vai cair nessa região do céu aqui que é o Polo Sul, é... Polo Sul Celeste, tá beleza? Ok, né? Então o Cruzeiro do Sul nasce nesse horário, né? Vamos ver. A gente não tem o que não. Você sabe que dia que, lua que é hoje, né? Vamos lá. A lua não, ela só vai nascer quando for mais ou menos meia noite por aí, se eu não me engano. Ela está perto de Spica, isso mesmo. É, aqui a lua nascendo 1:40 da manhã, tá? A lua, sabe que fase que a lua tá? A lua vai estar tá na fase dela que é quarto minguante. Tá? Semana que vem a gente tem lua nova. A ah, quarta minguante foi ontem, dia 6. Beleza? Então hoje, olha o que ela está fazendo: cada vez mais ela vai mingar, minguar. Mas eu já ensinei esse processo, né? Toda vez que a face iluminada tiver virada para o leste, quer dizer que a lua é minguante. Toda vez que a face iluminada tiver virada para o oeste, quer dizer que a lua é crescente. Beleza? Então aí, ó, a lua perto da espírita. Ah, Georges, como é que você sabe disso, né? porque eu tenho aqui o meu calendário astronômico, que a gente produziu aqui no Espaço do Conhecimento FMG, que no final de sessão eu vou mostrar para você onde baixar. Mas eu estou ligado aqui, que já tem gente que tem aqui no chat, aqui uma galera que já recebeu já os calendários aí, tá? Avançando aqui mais um pouquinho aqui, né? Que hora a gente vai poder observar outra né coisa interessante. né Nascendo aqui é Antares, né? Que é a... Da constelação do escorpião. E aqui, ó. ops, Agora eu passei demais aqui, vacilei aqui, apertei o botão errado. O sol nasce ali quase 6 horas. E quando for 4 h da manhã, para quem tiver acordado aí, a gente tem Vênus no céu. Né? Vênus, o planeta mais quente do sistema solar, né? quase do tamanho da Terra, Tá? E é, nesse caso aqui, ele é chamado de Estrela da Manhã, né? Por várias culturas chamaram ela de Estrela da Manhã. porque que Estrela da Manhã? Porque a Vênus está anunciando a chegada do Sol, né? Por isso Estrela da Manhã, né? O Sol ali nasce 5 h da manhã, né? Então no inverno o Sol nasce mais cedo e se põe um pouquinho mais tarde. Ó, no inverno não, né? No verão. Beleza? Então, ó, é, é isso que a gente vai ter para observar no céu de interessante. De hoje para amanhã. Tá? Ah... Assim... Na... Quando a gente pega para poder... Vai ser no início da noite. Depois... Bem no meio da noite. Depois... Quase... Quando tá iniciando ali. Amanhã. Né? Então tá. É... Ah! Diógenes. E esse calendário astronômico de Diógenes? Você vai vir aqui, olha. No nosso site aqui. Para quem quiser, olha. No Explore wwwfmgbr espaço de conhecimento na explore você vai em calendário astronômico né Aí você vem aqui ó clica aqui que você vai poder baixar o seu né Aí tá vendo aqui olha a lua ela é quarto minguante né dia 13 semana que vem vai ser lua nova né E por aí vai tranquilo Ok é, então vamos lá né para nossa descobrindo o céu especial né? e eu falo que ela é especial porque ela para mim ela é muito especial mesmo porque para todo mundo né que que me conhece principalmente lá no espaço do conhecimento sabe que eu gosto de contar história né principalmente quando tô falando de astronomia né então aqui hoje eu vou contar uma história muito especial para vocês que é a história da astronomia aqui na nossa cidade de Belo Horizonte né? ela tem atores né que são bem conhecidos, né? Por exemplo, como o César Lattes, tá? Que também tiveram pitaco da história aqui em BH. É, porém, mas não começou com eles aqui, tá? É, aqui eu vou pedir uma desculpa para vocês, mas é porque a gente carece um pouco de material, é, de achar foto. Né, e mais assuntos sobre essas pessoas, né. Então, olha, a Maria da Conceição de Carvalho, o Lana, o Icrota e o Henrique Crota, né, Eles são esse casal, né, Que eles foram, eles são meio que, vou dizer assim, os, a matriarca e o patriarca aqui da astronomia aqui na nossa cidade. Obviamente, né, Teria uma astronomia antes deles, claro, as pessoas sempre olharam para o céu, observatório nacional. Né, fundado em 1800, alguma coisa, que eu não vou lembrar a data agora certinha, né, tinha astronomia aqui. Porém, né, a, a astronomia ela era muito voltada para pessoas que uh, estudavam o assunto, né, acadêmicos, essa coisa toda. Né. E a nossa história em Belo Horizonte ela passou muito, e ela ainda passa muito, pela astronomia amadora, beleza? E aqui a gente tem aqui. Né, que a história né, da astronomia aqui no nosso estado, né, por isso que eu falo que é de Minas Gerais Belo Horizonte, né, ela não pode ser contada sem que a gente fala desses dois, tá? o casal que durante muito tempo se dedicou né, à divulgação da astronomia aqui na cidade, apesar de não fazer parte da formação dos dois, A astronomia era um assunto que os movia. O Henrique Crota era um médico né, e a Maria da Conceição ela era professora, tá? Então, né Antes de tudo, tá, o interesse, né, do, do, dos dois levou a esse desenvolvimento inteiro, né, da, da astronomia e eles ficaram muito conhecidos por fazer diversas atividades astronômicas aqui na cidade, né, atividade que às vezes você até já participou de algum, não com eles, né, obviamente, né, mas por exemplo, se alguém tá, né, não sei se alguém que já viu essas pessoas colocam um telescópio no meio de uma praça, numa cidade, e todo mundo vai lá observar. O fato de você ir no espaço do conhecimento, o FMG, né? Quando a gente estava aberto, chegar lá e fazer observação no nosso telescópio, né? Então, assim, ah, eles faziam essas atividades, né? Eles faziam essas observações muito a olho nu, primeiramente, né? Ah, porque quando a gente vai começar a observar o céu, ah, tem algumas etapas, né? Óbvio, é, isso é para cada um, né? Mas, ah, a gente gosta de seguir um, vou dizer, um rito, né? Primeiro, a gente tem que aprender a observar o céu olho nu, certo? Depois a gente começa a observar o céu usando uma luneta, ou então um binóculo, alguma coisa assim, para identificar algumas coisas. E aí a gente vai avançando, né, os níveis de telescópio. Até que a gente chega nos astrofísicos que nunca mais olham no telescópio. O que, que eles veem? Eles veem gráficos, né? A Natália, ela tá aqui no meu ouvido, que não me deixa mentir, né? Que a... A gente vai evoluindo para esse tipo de, de, de observação, né? Para saber de que, que uma estrela é, é feita, é uma nebulosa, né? De que, que ela é feita, não, De né? que ela é formada, uma linguagem melhor, né? Ah, mas então, eles faziam várias dessas atividades e eles ficaram muito conhecidos aqui, né? Não só aqui, como fora daqui, né? Então, o interesse desses dois, tá? Pelo assunto, levou eles a serem indicados para receber em 1947, né? Dois anos depois do fim da Segunda Guerra Mundial e é muito importante ser esse fato, né? Uma comissão do Observatório Nacional lá em O Observatório Nacional que era presidido pelo Dr. Luiz Muniz Barreto, tá? É uma pessoa muito importante para astronomia, e para astrofísica aqui do, do nosso país, beleza? Eles vieram porque para, porque tinham dois lugares onde é que se poderia fazer uma observa observação do eclipse de Bocaiova. Que eclipse era esse? Era um eclipse solar, tá? Há anos antes, né, o, a teoria da relatividade de Einstein, ela foi, né, foi, conseguiu ser provada, fizeram fiz as observações em Sobral, lá no Ceará, né? E aqui, né, poucos anos depois, né, ia rolar um outro eclipse solar, onde é que poderia ser, a gente poder, é, como eles chamavam na época, do efeito Einstein, Tá, ser observado de novo. E isso gerou um grande apelo, porque era faziam dois anos depois da Segunda Guerra Mundial, esse encerrado, né? Era o primeiro eclipse que rolou depois da guerra, né? Então gerou muito apelo popular é, esse acontecimento, né? Porque não por pelo fato de acontecimentos da guerra assim, mas é porque era as pessoas, Estavam né, procurando outros assuntos também, né? Então aí o que, que acontece? Lá no Rio de Janeiro eles iam observar e lá em Bocaiúva eles também iam observar. Então, o pessoal do, do Observatório Nacional, que era onde a astronomia no, no nosso país era focada, né, eles destacaram algumas pessoas para virem para cá, né, para Minas Gerais, para poder fazer essa observação de Bocaiúva. Então, eles confiaram a, ao casal Icrota, né, para que fosse, né, para Bocaiúva para poder fazer essa essa... Observação, tá? Só para vocês terem ideia, o Observatório Nacional ele foi criado por Dom Pedro I em 1827, né? Que a gente tem uma foto bem atual dele lá, mas aqui, ó, a gente tem aqui um croqui, né, da época em que ele foi montado, né? Obviamente, isso aqui é a parte de trás, né? Quando você olha aqui, né? Que tem a, a serra aqui e o Observatório bem aqui em cima. Hoje é bem diferente, né? Quer dizer, não é bem diferente, mas é diferente já lá dentro lá. Né, quando você se for no Rio de Janeiro você pode visitar lá o Observatório Nacional, né, onde é que está o MAST, o Museu de Astronomia, tá? Então, olha, eu até achei um vídeo bem legal aqui com cenas, né, um vídeo aqui do do Estado de Minas com cenas que as pessoas fizeram lá no dia da observação desse desse eclipse lá em Bocaiúva, tá? Então, né, quando ah, esse eclipse total, ele teve a duração de 5 minutos e 20 segundos, tá? E, né, tipo assim, era um eclipse total, né, e aí tinha uma, uma, é, eles pegaram, o exército americano trouxe vários e vários é, telescópios, né, com o intuito ainda de construir, tipo assim, o um lança-mísseis, né, lá em Bocaiúfa, né, mas acabou que isso não aconteceu, né, mas a, as pessoas estão aqui até olhando com filme de retrato, né, o que não é, o que a gente, o que não é para fazer exatamente, tá, mas durante muito tempo a gente olhou errado, né, para o sol, assim, né, então assim, primeiro de tudo, não olhe, né, mas se for olhar, acompanhe o vídeo que a gente fez aqui do Eclipse que, a Samanta, se não me engano, falou e falou os materiais para a gente poder observar, tá? Ainda, né, esse eclipse, ele era, né, igual eu falei que ele era muito importante por causa, que era o primeiro eclipse depois da Segunda Guerra, né, aqui mostra até um moço que era o dono do terreno onde é que foi cedido para os americanos e lá onde é que está a pedra fundamental, né, da, dessa observação. Os crota né, quando eles... eles foram para lá eles fizeram a documentação eles escreveram né e o papel deles lá e eles ainda registraram e o papel deles foi muito importante por que, que foi muito importante porque no Rio de Janeiro estava nublado então as únicas imagens que eles teriam seriam as imagens de Bocaúva, certo então com isso né com, a, com as imagens de Bocaúva sendo as imagens oficiais né tem até aqui ó, o Marco aqui ó do eclipse né lá da... hoje lá é o Matagal a gente não tem muita mais coisas, mas essa aqui né, a gente gosta de dizer, na verdade, eu gosto de dizer que é a pedra fundamental né, da história moderna dessa astronomia aqui na nossa cidade. Beleza? O que, que teve de tão importante? O casal e Crota, eles sempre foram muito influentes na, na política da cidade. Né? Eles faziam esses encontros, né? com o tempo, esses encontros foram, de astronomos foram ficando muito maiores. É, mas eles conseguiram né, um incentivo é, financeiro do Estado né, para poder fazer a viagem e para poder ter os custos, todos os custos pagos né, e também a cobertura dos jornais. Tá? Então, é, graças a isso eles criaram a primeira, né, a primeira o primeiro grupo né, de astrônomos amadores. Né, aqui da nossa cidade, que é chamado de Associação dos Amigos da Astronomia. Mas o que, que era interesse, foi interessante desse grupo é que ele começa como um grupo da nossa cidade, mas obviamente ele vai se estendendo a outras cidades, por exemplo, a própria Bocaiúva, né? porque né, esses encontros que, que vão rolando sempre vão vindo pessoas de outros lugares. Né? A gente vai para. Eles foram para Bocaiúva, conheceram gente, gente de própria Bocaiúva, então do Rio de Janeiro, então eles vão criando esses laços. Mas aqui em BH, como era o microcosmos de atuação deles, né, ficou conhecido como Associação dos Amigos da Astronomia. Né? Nesse evento, ó, nesse grupo, logo depois da, da observação do, do eclipse de Bocaiúva, que foi um sucesso, né? Oi, tempos atrás, quando a gente foi ver o eclipse, a galera foi lá para o Chile, né? foi lá para o deserto do Atacama para poder fazer observação, foi super! Divulgado, a gente via as pessoas que estavam lá para poder fazer essa observação, era uma coisa parecida com aquilo, né? Só que naquela época, né, tinha uma repercussão ainda muito maior do que a gente tem hoje, tá? Então. 25 mas pode ir com calma. Beleza, obrigado. Então, olha, depois né, disso, o... foi oferecido pelo governo do estado a recepção de comemoração pela passagem do evento. Né, a passagem desse eclipse. Tá? E foi sugerido pelos astrônomos a criação de uma associação de astrônomos amadores aqui na nossa cidade, né, que foi conhecida como Associação dos Amigos de Astronomia. E a Academia de Ciência de Moscou, que veio para a Bocaiúva também, né, doou né, para o casal Icrota, para a associação, um telescópio que chama. Um, é um tipo de telescópio que é o Maxutov. Tá? Esse telescópio. Né, ó, é, com o tempo, essa, esse grupo acabou. Né, ele acabou se encerrando as atividades porque ele foi formado e ficou naquele naquela onda né, daquele eclipse e logo depois as pessoas foram é, se afastando e acabou que o grupo acabou mas os icratos continuaram né, na sua empreitada pelo o, a divulgação da astronomia aqui na cidade só para vocês saberem como é que, que é esse telescópio ele é um telescópio que ele é catadióptrico o que, que acontece ele mistura né, reflexão e refração, tá? Então ele, a luz passa por uma lente que bate no espelho, vem outro espelho que passa por outra lente até chegar no nosso olho, tá? Ele é um telescópio um pouco diferente de uma construção um pouco diferente, tá? Ah, mas que por fim ele vai ter a mesma, a mesma função, beleza? Em 1952, né? É... Entra no ar, né? Nas rádios aqui de, de Belo Horizonte, que ia para Minas Gerais, né? Um programa chamado Mistérios do Firmamento, né? Que era apresentado pelo doutor Eros Campos Jardim. Doutor, porque ele tinha doutorado? Né, nessa época eu não sei, não, mas é porque ele era médico, tá? Ele era um médico entusiasta de astronomia. Beleza? Eles falava só de assuntos de astronomia, né? Mais ou menos. tá? porque ele também, ele também falava de algumas teorias, como extraterrestres, todas essas coisas, tá? Mas o foco dele era sempre falar de assuntos relacionados à astronomia, né? Então, isso é, aproximou o casal Ikrota do doutor Eros, né? Que, vendo que eles ali tinham um, um, pessoas que, quando eles faziam esses eventos astronômicos, essas pessoas vinham participar, né? Ele disponibilizou uma sala que ele tinha lá no Edifício, no, no edifício a Caiaca, lá na Praça 7, aqui de Belo Horizonte, né, uma sala para esse encontro rolar lá nessa sala, né, então toda semana, né, a, a galera que curtia astronomia, a associação, né, já tinha acabado, né, a galera que curtia astronomia se encontrava nessa sala para poder fazer o que? Falar de astronomia, tá? Então, com isso, né, é criado o grupo de estudos astronômicos chamados de cerda Lattes né, Aí fica sendo chamado Centro de estudos astronômicos César Lattes de Minas Gerais, tá? Quem que foi César Lattes, gente? César Lattes, é, ele foi um dos mais famosos cientistas, né, que que a gente teve no Brasil. Né? Ele é de origem, é, ele é ítalo com brasileiro, né? Se eu não me engano, né? Ele era um físico, tá? Ele foi um pesquisador que confirmou, é, né? Que ele confirmou a existência da partícula é, mesão pi, né? E isso revolucionou né, e marcou o início ali da chamada de física de partículas elementares, né, ou física de altas energias. Né, o Lattes, ele foi professor e pesquisador da Universidade do Rio de Janeiro, né, ele deu início à construção de aceleradores de partículas, eu tenho numa listinha aqui porque eu não ia lembrar de cabeça, tá? De aceleradores de partículas cada vez mais potentes, né, que caracterizam a física nuclear do pós-guerra. Ele abriu terrenos da ciência no Brasil, fundando com outros cientistas o Centro Brasileiro de Pesquisa, né, o CBPF, né, e ele foi mentor de algumas inici iniciativas, né, como a formação do Instituto de Matemática Pura e Aplicada, a Escola latino americana de Física e o Centro Latino-Americano de Física, né, e se destacou por diversas atividades de ensino, tá? É, o modo como a gente estuda física hoje, principalmente no ensino médio, tá, é, o César Lattes teve muito, no superior também, né, mas mais no médio, mas ele teve muito dedo dele, né, de sugestão de como a gente poderia ensinar física na escola, tá? É, e ainda, né, ele foi membro da Academia Brasileira de Ciências, da União Internacional de Física Pura e Aplicada, do Conselho Latino-Americano de Raios Cósmicos, e da Sociedade Brasileira Americana, Alemã, Italiana e Japonesa de Física, tá? E hoje com esse descarte da ciência, ele estaria está se remexendo no caixão, inclusive, tá? É, então, eles criaram esse centro em homenagem a esse cara, beleza? Fato é, ele nunca veio aqui em Belo Horizonte, né? Por mais que eles fizessem para participar do grupo, né? Por mais que eles fizessem é, convites, o nome do grupo ficou sendo como uma homenagem para esse cara mesmo, né, que foi muito importante para a ciência aqui do do país, né? E eles se reuniam em dois lugares. Né? o primeiro né, é aqui na Praça Milton Campos, em 1955 até 1960, tá? É... Então aqui, olha, a gente tem a Praça Milton Campos. ali subindo na Afonso Pena ali para quem é daqui de Belo Horizonte, não né? tinha nada lá, né? Então assim, as pessoas colocavam ali os telescópios ali, né? Ou a olho nu e ficavam ali fazendo observações. E isso foi juntando cada vez mais gente, cada vez mais gente. Em um outro lugar a Lagoa da Pampulha nessa época que era, era só a represa, né? Mas como não tinha muita luz nesse local, as pessoas vinham para cá também para poder fazerem as observações, né? O que também é muito interessante, né? Quando a gente olha essa foto aqui de 1950 e vê a Lagoa da Pampulha desse jeito e vê ela hoje, né? Ah, é... Bom, para quem não é daqui, eu acho que não vai não vai entender o impacto, né? Eu não peguei uma foto dela aqui hoje. Devia ter feito isso. Mas enfim, é, então nesses dois lugares eram feitas as observações aqui na cidade. Né? Para quem é daqui também sabe que a UFMG fica bem ali na região da Pampulha, né? perto da Lagoa ali também, tá? Então com isso, né? A... Opa, estou dando um spoiler aqui. Esse grupo cresceu, né? O Centro de Estudos Astronômicos César Lattes de Minas Gerais era um grupo de estudos que cresceu. Só que com o tempo ele também acabou. Né? Ele acabou por quê? Porque as pessoas tinham outras atividades. Né? E a partir dessas outras atividades que eles tinham aqui, né, eles não conseguiam se dedicar totalmente ao grupo. O grupo era um grupo de estudo mesmo. Sabe? As pessoas procuravam entender o que, que é que estava rolando. Né? O que que é... Queriam entender né, a cosmologia, queriam entender vários assuntos que estavam da época, a relatividade, tá? queriam entender o que, que era buraco negro, por exemplo. Então, assim, só que como as, essas pessoas desenvolviam várias atividades, acabou que né, esse grupo também foi se perdendo, ele foi. A, as atividades foram se encerrando dele. tá? Aí apareceu um senhor, que hoje a gente conhece com um senhorzinho, né? A, no caminho do Zicrota, que é esse senhorzinho aqui que é o Bernardo Riedel, né? Não sei se vocês conhecem, tá? É, mas o Bernardo Riddle, ele é um astrônomo amador e ele é um dos maiores né, construtores de telescópios que a gente tem aqui no, no nosso país. tá? Eu coloquei aqui embaixo na descrição um link. Né, de Deixa eu até, eu até esqueci de onde é que é. Deixa eu ver aqui. Ah, do Minas Faciência. Né, que é uma entrevista com o Bernardo Ri ele conta um pouco dessa história e dessa e dessa desse fascínio dele por, por, pela construção de telescópios tá E esse senhor ele foi responsável por várias coisas que a gente tem aqui na nossa cidade. Olha é, é, é quase diretamente né um das pessoas que influenciaram a construção do planetário que a gente tem aqui planetário que a gente trabalha. Né, porque ele quis muito um planetário aqui na cidade, né, e aí ele acabou é, na época, dos anos 70, não foi construído. Né, o planetário do Espaço do Conhecimento FMG esse ano vai fazer 11 anos, né, então assim, muito depois né, do que da ideia dele, mas ele é uma pessoa que teve essa ideia inicial lá atrás né, de trazer um planetário e também de pensar um observatório. tá? Ah, Para a cidade que ficou sendo o Observatório de Frei Rosário. Beleza? Bom, é, se vocês quiserem saber mais do Bernardo Hideo, assim, vão vai lá no YouTube, digita Bernardo Rido que a galera aqui de, da Globo Minas fez uma entrevista muito legal com ele. Né? Então, assim, vocês vão ver ele mesmo, ele mostra toda essa oficina dele aí atrás. Aí, né? A gente já fez observação com o telescópio dele, que é muito bom. Né? Ele faz parte do CAMIG. E nesse grupo, é a amig amigo é... eles ensinam a... Eles têm um curso de ensinar você a montar seu próprio telescópio, tá? Então, é... Mas isso eu vou falar no final aqui, porque eu vou, eu vou falar para vocês uma ideia que a gente teve, e aí eu falo mais sobre essas pessoas. Mas eu gosto de colocar o Bernardo Rida, porque ele é um cara que estava junto com o Zicrota, né? Como a gente está aqui contando a história de... desses... dessas pessoas... Então eu acho muito importante a história dele estar aqui, porque durante muito tempo ele esteve à frente do grupo né, que veio depois do grupo Serra Lattes, que era o grupo né, que chamava o SEA, beleza? Esse SEA ele, ah, ele era tipo assim. Como é que é? Eu esqueci qual que era o, que era o nome que eles colocaram aqui. Pesquisando. Isso. Sociedade de Estudos Astronômicos. né? Que, beleza? que ele teve início, né, graças a essa pedrinha aqui que é o meteorito de Ibitira, tá? Lembrando, o Casal e Crota encerrou lá a associação, foram se juntando de novo no grupo César Lattes, foi aglutinando mais pessoas, né? Só que essas as pessoas não, não conseguiram, né? Esse grupo foi se diminuindo cada vez mais, né? Ficando somente pessoas que, né, Sempre estavam lá e sempre estudavam muito sobre astronomia. Então eles resolveram né, criar um outro grupo, porque o César Lattes já estava acabando esse, esse grupo. Graças a esse meteorito né, que caiu lá na cidade de Ibitira, né, no sul da Bahia, no um lugarejo, né, é que o, o, a Sociedade de Estudos Astronômicos teve vida. Tá? Por que, que esse meteorito foi importante? Porque ele foi um acontecimento, gente. Tá? Quando ele entrou na atmosfera, ele brilhou demais né? e ele se espatifou numa fazenda. Né, que tinha lá nessa cidade lá. E né, alguns membros né, do grupo lá do César Lattes, eles estavam, né, eles eram dessa cidade. Então, olha só para você ver. Né, já tinha pessoas que participavam do grupo astronômico que já eram lá da Bahia, por exemplo. Né? Então, o que que, o, o que que esse meteorito tem a ver? Esse, esse aqui é um pedacinho dela, né, desse meteorito que está no nosso vizinho, né, no Museu lá das Minas e do Metal. Tá, do meteorito de Bitira, beleza? Ele caiu, foi um acontecimento. Saiu um monte de jornal. Se você jogar aí no Google, é, meteorito de Bitira, você vai, você vai ver né, reportagem sobre isso, né? Sobre todo, tudo isso que aconteceu, tá? E isso, né? A o, o estado, né? Tipo assim, o governador ele falou assim ah que coisa caiu era um meteorito e tal então a única pessoa que ele conhecia né que seria capaz de poder falar um pouco sobre o que que mete esse meteorito seriam os ciclota tá então né como esse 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 cara que fazia parte do grupo deles já estavam lá na bahia né ele se corresponde com os ciclota e fala assim ó oh, eu acho, eu consigo achar esse meteorito aqui porque eu vi ele caindo então ele foi na fazenda né Olhando o trajeto, olhando no chão, né? Porque você as pessoas, gente especializada, consegue diferenciar um meteorito de uma rocha comum, né? Principalmente por causa da queda do rastro que ele deixa quando cai, essa coisa toda, né? Então, o que que pega, né? Ele conseguiu achar esse meteorito, né? Ele era uma pedra muito grande e dividiu ele em vários pedaços que está espalhado pelo Brasil, tá? Então, quando a gente puder sair de novo, né? Ah, vocês vão lá no museu que é daqui de BH, então quando vocês vier fazer uma visitinha aqui, vai lá no museu das minas do metal, que essa pedrinha aqui, ó, está lá exposta, tá? Com isso, né, a foi criado a Sociedade de Estudos Astronômicos, tá? E aí ele já teve uma outra mudança, ela já mudou lá para a Rua dos Carijós, né? Bem aqui no centro aqui, né? Ali no Edifício Brasília, tá? E por que Isso? Porque lá era maior ainda. Tá. Ela era muito maior porque já tinha mais gente interessada no assunto. E aí eles fizeram, né, os Zicrot eles pensaram em dois tipos de sócios para participar desse grupo porque eles não queriam ver o grupo acabando. Um era os sócios efetivos, que eram as pessoas que desenvolviam os trabalhos né, relacionados à astronomia, e os outros eram os sócios aspirantes, né, que eram pessoas que participavam dessas oficinas que, a, que os sócios efetivos faziam, né. Então, assim, eles foram criando... Né, uma coisa parecida com o que a gente faz hoje no espaço conhecimento FMG. A gente tem as pessoas que, né, os mediadores, tem é, nós somos planetários que a gente oferece as oficinas, e aí tem um público que vai para poder assistir. Né? E aí, só que a diferença é que, em vez do público ia para assistir, tinha um, um determinado público que ia para aprender, para ele um dia virar um seu efetivo. Tá? E com isso, em 1961, o Brasil se junta à União Astronômica Internacional. Tá? Em 1973, né, já, 63, já teve a ideia de instalar no Brasil um grande observatório, beleza? Por quê? Porque já ti, a gente já, né, o curso de física já estava rolando há um tempo já na universidade, né, a gente tinha um, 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 como é que eu vou falar? Uma cena da astronomia bem forte aqui por causa do Zicrota, né, lembrando que ainda assim é uma astronomia amadora, tá? Por que que é astronomia amadora? Porque eles não são os, é, For, não são profissionais, não é um astrofísico formado, não é um astrônomo formado, tá? O que não é demérito para nenhum, ok? E aí, em 1968, depois de várias reuniões e discussões, iniciou a obra do Observatório Astrofísico da Serra da Piedade, né? Que é o Observatório é, Frei Rosário. Que, à época, era para ser o Observatório é, Astrofísico Brasileiro, né? Que hoje tá lá em Brasópolis, que é o LNA, né? E... Né? o que seria ia construir uma outra instalação em Mateus Leme, beleza? Que seria um observatório astronômico, mas não brasileiro. Só que não sei se vocês sabem, mas onde é que fica esse esse é... esse observatório? O LNA, que é o observatório brasileiro, lá em Brasópolis, ele é esse aqui. É um lugar bem bonito, viu gente? Esse aqui é bem no alto. A cidade está lá embaixo, tá? Ele é bem interessante. Ela é muito bonito, tá? Qual que é a diferença de lá para o observatório da Serra da Piedade que a gente tem aqui? Serra da Piedade, ele está ali, na, na serra que está perto aqui de BH, né? Está divisa de Belo Horizonte com o Caeté, né? O grande problema que você tem aqui, é de um lado você tem Caeté, que é uma cidade que não é... que ela é pequena, mas ela não é tão pequena assim. E do outro lado você tem Belo Horizonte, que é uma cidade grande. Então, se você vai observar o céu, você tem luz de tudo quanto é lado nesse lugar. Né? Então, a observação já na época de 1960, ela já não era tão boa assim, tá? Imagina hoje, né? Então, o que que eles fizeram? Né? Eles falaram assim, não, a gente vai colocar um observatório na Serra da Piedade, né? Mas a gente vai fazer o, o observatório brasileiro, né? O observatório astrofísico mesmo para estudo, a gente vai colocar aqui em Brasópolis, né? Onde é que ele está construído? Ele está funcionamento até hoje, tá? Bom, é, fato é que esse, o observatório ele é um, um, uma atração turística da cidade também hoje, tá? Então vocês podem procurar lá, no, inclusive é a imagem que eu peguei aqui tinha um negócio de turismo, né? Mas vocês podem procurar Brasópolis, andar tá no site da prefeitura que vocês vão achar lá e é muito legal, né? Aqui a gente tem o observatório da Serra da Piedade, né? Onde é que a gente tem Belo Horizonte aqui no fundo, tá? O Frei Rosário, né? O observatório do Frei Rosário, porque era o nome do padre na verdade é o Frei, né, que estava a época na igreja, que tem uma igreja ali bem no alto ali da Serra da Piedade ali, tá? A igreja tá aqui, o observatório tá aqui, o Frei Rosário. Tá? São dois, são duas cúpulas, né? Uma maior e uma menor. Beleza? Lá, né, a são feitas. Agora eu vou pedir, vou colar com a Natália, né? Porque eu não lembro qual qual que é o negócio da visita tá lá? Como é que é lá, Natália? Você lembra? Georgina, eu acho que minha voz tá saindo na, na live. Pode ser que esteja saindo, Natália. <laughs> Oi, pessoal. <laughs> Pera aí. Não mais. Você não mais sai Foi mal. Desculpa, gente. É, eu vi aqui. Isso. É, sim. É, ele é um projeto da UFMG que está rolando. Só que é, eu li, ele não está aberto ao público, ele só está aberto para escola, não é isso? Para escolas agendadas isso é exatamente é exatamente antigamente abria para o público no primeiro sábado mas é, depois ele por um tempo ele só estava atendendo escolas né ah, porém né hoje né eu sei que obviamente hoje não está atendendo ninguém né que está to... tá fechado né ah, só lembrando que o observatório da UFMG e o espaço do conhecimento UFMG, eles são, ah, são equipamentos separados, tá? A gente não tem nada a ver com eles e eles não tem nada a ver com a gente, assim, é, são projetos diferentes dentro da, dentro da universidade, né? projetos de extensão diferentes, tá? Então, passada a construção né, desse observatório, né? E esse observatório ele foi construído graças à influência também do casal e crota na política aqui da, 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 da cidade e do estado né? que trouxe trouxe a galera da Alemanha para poder olhar aqui uh, como que é que tipo assim onde que é construir, como que é construir, o que, que se ia fazer, né? Então eles eles conseguiram ir é, motivando essa galera para poder fazer a construção desse desse observatório. E aqui embaixo no link da, do, da descrição aqui do, da descrição aqui do vídeo eu coloquei um link do site lá do Observatório do FMG né que aonde eles onde é que né, na figura do Renato né que ele fez Renato Lascas, que foi né, durante vários anos teve à frente do Observatório né ele fez um copilado né da história do próprio Observatório né então vocês vão lá e dar uma lida nele aqui embaixo que eu acho bem legal né que ele conta toda a história né, do astrônomo que veio aqui fazer as observações que ele fala que era um cara muito doido né, mas vale muito a leitura é muito legal vale muito a pena tá E aí com isso né o Zicrota né, tipo assim o Bernardo Riddle né, já à frente de, do CEA lá na, do CEA, né, ele já ele, ele pensou em fazer um observatório do próprio grupo de estudos né, fora do observatório porque aquele observatório construído ele é o um observatório da Universidade. Né? então eles não tinham né, muito acesso a esse observatório, então eles construíram o próprio observatório que fica também na, na Serra da Piedade né? um pouquinho abaixo deles lá né? onde é que ele tem duas, tem uma cúpula grande aqui, né? e um outro telescópio aqui embaixo, tá, essa foto é uma foto né, do acervo, do Ciamig, né, e o que que vem a ser o Ciamig, né, o Ciamig ele foi a junção, né, do Centro de Estudos, né lá do, do... Carlos Lattes, com a, Soci a Sociedade de Estudos Astronômicos. Né? Então, eles criaram o Centro de Estudos Astronômicos de Minas Gerais, o CEAMIG. Né? Que hoje, ele funciona lá no Colégio Santo Agostinho. tá? É, tem o site deles, do CEAMIG, eles têm diversos cursos. Né? Mas, a, a, eles, né? o observatório é chamado de Observatório Crota, né? Né? o Bernardo Hiddell. Né, deu esse nome para eles. Né. Ele construiu te o telescópio que tem lá, né? Dos vários que usa lá também, né? E então eles tiveram um próprio, né, observatório deles, um pouco menor, mas mesmo assim, né, muito valioso, né? Claro, obviamente, tá. A história acaba aqui? Não, a história não acaba aqui. Aqui a gente está em 1970, tá? Então, eu resolvi fazer um recorte dessa história. Por quê? e pular ela alguns anos para frente. Só para vocês saberem, a gente tem algum observ alguns observatórios aqui em Minas Gerais, né? Tem o do Espaço do Conhecimento, assim, é um observatório, mas não do porte, né? Obviamente, do LNA e do, do Frei Rosário, né? Mas são lugares onde é que a gente faz observação. Tem o Observatório da Serra da Piedade, tem o Observatório Astronômico da Escola de Minas, lá em Ouro Preto, tem o Observatório do Telhado, lá em Itajubá, que é numa escola, é bem legal, Tá. Tem o ICROTA, né? aqui é Caeté, porque os dois estão na Serra da Piedade, né? Observatório do Pico dos Dias, lá em Brasópolis, que é o LNA, né? Aquele lugar ali chama Pico dos Dias, porque é o pico mais alto aqui na cidade. Né? A... Tem o um grupo de astronomia que é Astronomia no Serra do Rola Moça, tá? É um grupo aqui de BH, que ele é formado pela... Né? A galera do Jedi, lá do Cefet, né? esse grupo foi pensado junto com o professor Leonardo, que ele é um, um, um foi né a coordenador do núcleo de astronomia do espaço de conhecimento a FMG há alguns anos né? e aí quando ele saiu ele acabou formando esse grupo de astronomia do Serra do Rolamos. e também tem um observatório é porque lá tem uma parte de observatório tá mas a gente tem que levar os telescópios e o observatório astronômico de Monoceros, lá em Além Paraíba beleza Bom, por que, que eu faço esse recorte para 1970? Porque é muita história, é muita gente, e várias pessoas construíram astronomia aqui na cidade, tá? Então, a gente pensou, né, em algumas sessões dessa Descobrindo o Céu, a gente trazer pessoas que tiveram a ver com essa astronomia na cidade, trazê-las para poderem falar. É, um pouco, né, uma conversa para vocês poderem conhecer as pessoas, para vocês saberem, né, que onde é que estão esses grupos de astronomia, tá? Para quem não é daqui, né, para vocês ver se tem algum perto de você, ou então para quem é daqui para poder começar a fazer parte, tá bom? O espaço, como a gente chega no espaço do conhecimento? O espaço do conhecimento, ele foi inaugurado no dia 21 de março de 2010, né? Ano passado ele completou 10 anos de funcionamento, tá? É... Para quem não conhece, esse é o espaço do conhecimento, tá? É uma caixa, né? E ele lá dentro, a gente tem um planetário, né? Que é a nossa cúpula ali com nossos projetores, certo? E aí a gente tem o nosso terraço astronômico, tá? Que é um pouco prejudicado, porque afinal de contas a gente está na Praça da Liberdade tem muita luz, certo? Então, ó, que nossos dois telescópios. Mas eu achei uma coisa aqui muito legal... Né, que foi no site do observatório do UFMG, tem aqui umas fotos né, tiradas tanto da, da montagem de Frei Rosário, observatório lá do Serra da Piedade, quanto da chegada desses equipamentos né, lá no espaço do conhecimento UFMG. Beleza? Então aqui tem frei Rosário, aqui tem um guindaste que foi responsável por levar os projetores todos que estavam né, ali na rua né, para subir para colocar lá dentro do museu aqui, ó, por essa abertura que está bem aqui em cima. Então foi necessário um guindaste para poder colocar isso, né? Então lá em Fre também, ó, um outro guindaste para poder montar a estrutura que tinha lá, né? Foi até legal aqui porque eles colocam aqui né, essa diferença dos dois, né? Então aqui o guindaste levantando, levando o material lá para dentro. Aqui, né, a visão lá da Serra da Piedade durante a montagem de lá, né, o guindaste também lá, as pessoas reunidas lá durante essa montagem lá do do, do observatório, né? Só para você ter uma ideia daqui, né, do equipamento entrando lá no, no espaço do conhecimento lá também, certo? Aqui são partes da cúpula, isso aqui são os projetores, né, e computadores. Aqui é a cúpula né, de alumínio né que colocaram lá dentro lá tá e aqui ó a foto da montagem dos lá dos nossos dos nossos é, projetores tá então vem a galera da ASAIS da Alemanha gente a ASAIS eles são é, o primeiro planetário deles é de 1800 alguma coisa né então assim é muito antigo tá é, Aqui mais um pouquinho né, da montagem dos equipamentos, como é que o planetário funcionava, da instalação. Né? Então, assim, é tudo muito micro aqui dentro. Né? É muita lâmpadazinha que tem aqui nesse projetor aqui. Aqui o professor Renato Las Casas, né, que foi o, né, um dos responsáveis né, pela montagem desse, desse do planetário aqui, né, em Belo Horizonte. E aqui o nosso famoso EKP4, né, montado. Beleza? Bom, e né, a partir de agora, o que é que a gente faz, tá? Então, o, como eu falei para vocês, a ideia é a gente trazer pessoas para poder falar um pouco desse trabalho de astronomia que eles fazem aqui em BH, tá? Na próxima sessão que eu fizer, lá no dia 28, a gente está é, entrando em contato para poder trazer né, um representante lá da que trabalha lá no Frei Rosário, para poder estar tá conversando com a gente, para poder falar um pouco do Frei Rosário, do trabalho que eles fazem lá, como que é feito isso, quem são essas pessoas, tá? Então essa é a nossa ideia de trazer essa galera, né, para poder falar um pouco, né, é, mostrar um pouco dessa astronomia que está aqui em BH. Se rolar muito, né, que eu acho que vai rolar demais, né, a gente faz isso com pessoas de fora daqui também. Né? então aí a gente começa a conversar com a galera de São Paulo, a galera lá de Fortaleza, né, para mostrar para vocês a astronomia que é feita aqui em Belo Horizonte, ok? Bom, é isso que eu queria falar para vocês, né? A astronomia, né, em BH, ela é muita coisa, né? <laughs> Na minha opinião, né? Ela é, é, é muita gente falando de astronomia, muita gente se falou de astronomia e a nossa história, né, aqui ela foi formada principalmente por pessoas que não eram astrônomos, né? A astronomia amadora, ela foi muito importante e ela ainda é muito importante para a construção de astronomia, porque a maioria das pessoas, né, que eu entendo, a gente gosta de astronomia e pratica astronomia amadora antes de virar a profissão. Eu, por exemplo, eu observava o céu, eu sempre gostei de astronomia, mas antes de eu ser um profissional que trabalha com isso, eu era o que era um amador, né, então assim, eu acho que é muito interessante a gente, né, dar é, o crédito e entender de onde é que a gente veio aqui, tá? Vamos aqui, para fazer aqui algumas perguntas aqui. A Samanta, Samanta, bacana, demais saber a, mais sobre a relação da astronomia com o nosso país e de BH. Como foi a sua relação? Quando ela começou? Conta pra gente. É então. Eu nem vi a pergunta já te, meio que já falei, né? Ah, eu gosto de astronomia desde que eu sou criança. né? O meu pai, eu gosto de brincar que ele me apresentou duas coisas. O primeiro foi o Led Zeppelin, e a segunda foi a astronomia. Né? As duas sem saber, né? Ah, então, assim, meu pai me deu um livrinho né, de astronomia, né, que infelizmente ele se perdeu em algum momento. Então eu lia muito aquilo, obviamente eu não tinha nada, gente. Porque eu era uma criança na, no fi, do meio para final da década de 80, então eu não tinha muita coisa para poder consultar. Né? Morando na periferia de Belo Horizonte mesmo, eu não tinha nada para consultar. Né? Então eu só fui né, ter acesso mais com o advento da internet mesmo ali no meio da década de 90, com a escola, pegando livro, né? já no ensino médio, e por aí vai e não parei mais. Cristina Souza, como é o sistema de visita do observatório da Serra da Piedade? Então, Cristina, acho que a gente já falou, né? a, a Natália botou até uma observação aqui para mim que é, ultimamente estava funcionando só com agendamento, tá? Agendamento, como é que eu tô falando? Quando a pandemia acabar, recomendo entrar em contato diretamente lá para ter mais informações. Mas ó, a gente vai conversar com o representante de lá que então, vai acompanhando as nossas lives, né? Que aí é legal porque você pode fazer essa pergunta e ele mesmo vai estar aqui para poder responder, tá? A Cristina Souza, qual que é o contato da astronomia no Serra da Rola, moça? Então, eles têm uma página lá no Facebook, a Natália acho que colocou no chat, né? O link aí no chat para você. Isso. Beleza, beleza. É, então, se mais quiser olhar, vai lá no chat, tá? Bom, a Cristina gostou. A Samanta a acha diferente a lagoa, né, Samantha? Eu também achei. Ah, e tem foto de quando ela não era lagoa ainda. É mais surpreendente ainda. É, eu concordo. Giovana também colocou, falou que eu deveria ter colocado uma foto atual. Também acho. Foi um perdão pelo vacilo aí. É e é muito bacana ver se esse esse entusiasmo sendo perpetuado, comentário do Leonardo, muito bom, Leonardo, obrigado, viu? E o John aqui, tá vendo que o John tá participando aqui, também, abraços, John, né? E é isso, gente, ó, oh, é... até fevereiro, todas as nossas lives tem... vão ter a ver com assuntos voltados à nossa cidade, tá? Então, é, porque estão dentro da amostra, tá? Então, eu quero só mostrar aqui para vocês aqui, né, que a gente tem aqui, olha, na nossa página, aqui na internet, aqui na no nossa página, no nosso site, tem aqui a amostra da Universidade de Cidade. Fala um pouco mais sobre ela. No link aqui da descrição também tem né, um link lá para você poder saber o que, que é né, a, essa amostra, beleza? E aqui embaixo, olha, a gente tem a nossa programação de janeiro, beleza? Nela tem algumas coisas bem interessantes, como oficinas. Né, que a, o John, inclusive, que está aqui no chat, aqui, ele fez uma. Né, a primeira. Acho que foi a primeira do ano, a primeira live do ano, foi ele que fez. Né, a, ele fez essa, essa oficina, que é a Mostrinha, que que é uma oficina voltada para o público, público infantil juvenil. Então, a, é uma live, vocês vão entrar, vão participar, né, é bem legal. Tá? Então, assim, tem que às terças, às quartas, às quintas-feiras, toda quinta-feira descobrindo o céu. Né? inclusive aqui, olha, a próxima vai ser O Céu Perdeu Estrelas, é né? a poluição luminosa, né? E dia 21, Astronomia e Belo Horizonte, Elementos Pelas Ruas da Cidade, que é muito legal, né? Que fez, a Natália fez um... Vai assim, ser a Natália vai apresentar, fez um trabalho super massa, né? E que a gente ficou extremamente assustado como a gente não olha pela nossa cidade e descobre o que é aquilo que a gente está observando, né? E dia 28, que é a última do mês, né? eu vou falar dos grupos de astronomia de Belo Horizonte e eu vou aqui trazer, vou, vou falar aqui melhor, eu vou tentar trazer uma pessoa para poder estar tá aqui falando com a gente de um desses grupos, tá bom? Gente, é isso, tá? É, muito obrigado pela presença de todo mundo, né? Um abraço, fiquem todos bem, né? Fiquem em casa, por favor, né? Ah, se cuidem, Tá? E até o nosso próximo encontro, quinta-feira que vem, beleza? A, a quinta-feira não, vocês podem participar né, é, da, das nossas lives. Se entra tá aqui na programação, vocês vão ver a gente da astronomia só na quinta-feira, mas entrem e conheçam o resto das pessoas, né? Venha as outras partes das, da, dessa amostra da Universidade Cidade, beleza? É isso aí. Até mais. Um abraço para todo mundo e. Boa noite para vocês. Observem o céu. Em BH não vai funcionar, né? Porque eu, eu tô escutando aqui, tá achando que já tá chovendo, né? Então, assim, já foi. Né? E não vai rolar. Mas enfim, né? na hora que der, observa. Tá bom? Até mais, gente. Muito obrigado por vocês terem participado. Até a próxima.